presidente e a todos os senadores. Esse é o momento. Primeiro, não é verdadeiro essa economia de 90 bilhões, porque nós vamos ter policial que ingressou agora, que ele vai aposentar daqui a 35 anos. Gente, pelo amor de Deus, quem está na ponta da linha salvando, defendendo a sociedade e morrendo, não vai ter reajuste de salário para ninguém, mas tirar o direito de contagem de tempo de serviço. Para quinquênio, sexta parte, até a promoção e passagem para inatividade, pelo amor de Deus. O presidente foi mal orientado. Não é possível que o presidente ia atrair todos os servidores que o apoiaram. Pelo amor de Deus, o PSL vai votar não e nós vamos derrubar esse veto. Presente 75, sim 30, não 42, total 72. Rejeitado no Senado, o veto será enviado à Câmara para deliberação. Puta que pariu, nós ganhamos? Votação nominal do veto número 20/2020. Passa-se agora a apreciação. De arrebentar, viu? Profissionais, servidores públicos, policiais, pessoal da área da saúde. Acabamos de dar um cacete no Senado. Falta agora 19 horas na Câmara, gente. 42 a 30. O governo pôs o rolo compressor, pôs emenda parlamentar, pôs. Mas a dignidade de vocês vale muito mais que isso. Parabéns! Vamos para a Câmara agora!